Senão, ó, se a gente já tivesse entrado aí, já tinha resolvido do nosso jeito. O olhar do capitão ao chegar à ocorrência dá uma ideia da gravidade. Patrulha diária. Resgate dos bombeiros. E viaturas da rota. O comandante da rota conduz a negociação. Fazer alguém trazer minha mulher aqui, deu certo. Não vai adiantar. Você acha que alguém, a gente vai ser louco de deixar sua mulher entrar aqui? Não, ela vai me ver de lá e eu vou sair andando. Mas não precisa. Já tá todo mundo aqui, eu tô garantindo. Se você sair na moral, eu vou colocar minha algema em você. Eu, Verardinho. Eu, você tá entendendo? Olha aqui, ó, olha no meu olho. Palavra de sujeito homem. Do lado de fora, um policial atualiza o grupo de ações táticas especiais. Tá perguntando onde? Tá lá embaixo? Então, como eles estão lá dentro, então, aí, se entrar algum policial, ele vai matar as vítimas. Quando entra aqui, ele tem o visual. Tem o visual. É, aqui no fundo, se você observar, tá o capitão liberadinho ali na esquerda, já. O assaltante tem uma visão estratégica de onde está. Em um acesso para a cozinha, ele consegue ver o salão com as mesas e a porta de entrada. Deu errado, já era. Você já teve preso? Já, filho, eu tirei 25 anos na cadeia. Então você sabe como é que funciona. Então, eu sei como funciona, mas nunca fiquei com uma situação dessa com a rota aí, ó. O criminoso não é um novato. E o Gat estuda as opções. Não tem campo atirador, né, mano? Não. O que ele tá exigindo, Billy? Ele exigiu a esposa dele, ele já fez uma atuação, falou que ela vai ligar o 90 pra se deslocar. Ela não vai conseguir chegar aqui, a gente precisa avisar lá fora, hein, meu? A situação é conduzida pelo agente para que não saia do controle. Se é a rota, se não é, não vai mudar as coisas pra você. O que vai mudar as coisas pra você, que vai garantir que você sai vivo, é você colaborar. Liberar esses dois que estão aí, ó, não precisa deles aí, só vai piorar a sua situação. Mostra que você tá querendo colaborar. Os dois estão aí na moral, ó. Autorize esses dois a virem pra cá, você mostra que você tá querendo colaborar. Você percebe que as coisas vão melhorando pra você? Além do idoso, que é mantido o tempo inteiro sob a arma, há dois reféns amarrados no chão. E no campo de visão do bandido, outras quatro pessoas, inclusive uma criança de 4 anos. Mas a polícia